A gente abriu esse o curso Diploma em Mímica Total, que é um curso muito intenso, é um curso de segunda a sexta, e a gente estuda a fundo todo esse caminho, essa jornada do silêncio à palavra. Acabei entrando para o curso de Diploma, que é algo justamente que eu tive que ir ao exterior buscar isso, porque não havia no Brasil um trabalho da mímica constante, diário. Puxa, eu nunca tive essa experiência antes. Eu nunca fiz parte de uma escola. Nós temos rotinas diferentes em cada dia de trabalho aqui. Bom, eu encontrei a unidade de linguagem que eu queria para dar a liga com circo, com dança, com música aqui. E essa experiência está sendo muito, muito, muito interessante nesse quesito. Juntar o Tai Chi, o Kung Fu e a Yoga nessa preparação, nessa conversa, nesse estudo, está sendo um caminho muito natural e que o grupo está recebendo muito bem, está fazendo pontes maravilhosas e que potencializa ainda mais o trabalho da mímica clássica, da mímica moderna, da mímica contemporânea. Achei incrível, acho que ele conduz muito bem, além de todo o conteúdo que ele dá. Então, eu gosto do olhar dele para o artista também, independente do que ele dá como conteúdo. Algo que eu poderia ter muito mais dificuldade para criar num outro momento, hoje eu sinto que tenho uma facilidade muito maior em entender, transformar o que é uma ideia numa comunicação clara com o público. Essa integração entre os diferentes estilos, as diferentes artes, sem hierarquizar esses estilos, né? De uma forma bastante aberta, que incentiva e estimula muito a criação. Claro que a gente trabalha na busca de uma gramática em comum, mas não de regras, regras que limitem, que tirem a liberdade do artista. Nesse sentido é que eu acho que a técnica, ela liberta.